Ah não, vai essa mano. Aí, sabonona. Ele tá vermelha. Fala, meu amigo Aldo. Aqui, ó. Achei o peixe da sua camisa, viu? É essa bem aqui, ó. Acabei de pegar ele aqui. Quando eu olhei pra ela, eu lembrei de você. Peixe do Aldo. Essa bonona. Sei lá, não quer focar nela aqui. Vamos aqui. Estamos na pega aqui do Estucuna. Peguei nove até agora. Olha, uns detalhes aqui pra você ver o bicho de pertinho. É igualzinho. Pode ir embora, vai. Oi. Piana, piada, menina.
Vamos partir, meu povo. Agora cebosa. Mais uma, mais uma, mais uma. Pai da piranha hoje. Não, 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 não. Quietinha, quietinha, quietinha. Anestesia. Mais um. Vai-te embora. Vou pegar de novo. Tocar de ponta, que só tem sabona e piranha. Fala em trocar, o bicho bate ali. Invocar mesmo. Vou pegar um agora, tá vendo? Boa, bem em cima do. Tá com essa aqui, agora vai. Pega, pega, pega.
pezão, velho. Vitelo, o tamanho do vitelo. Fiscazinha aí na 90. Carretilhazinha Montana, Big. E a varazinha da Albatroz. Top, top. Tamanhozão da placa aí. Bonito demais, ó. Lindo, lindo. Grandão aí. Grande aqui, ó. Será que é? Claro, será? Cachorro, né? Que não pulou? É um cachorro. Piranha? É grande, tá pego. Tá vendo que não cresce mais, né? Essa é grande. Tamanho dessa piranha. Cê tá doido. Escorrendo gordura, né? Piranhando aí. Grande. Uns 2 quilos essa piranha. Pegou. Outra grandona. Fumando. Fiz uma piranha. Esse tamanho de piranha rendida. O que eu falei? Mais uma grandona. Isso é grande. Maior que a outra. Outra placa.
tamanho da placa aí. Gigante. Só piranhão aqui, ó. Aqui nos detalhes pra vocês, gente, os dentes da piranha. Olha a outra ali. Atacou ali, hein? Atacou ali. Mais um, mais um, mais um. Mais um pra conta. Chama que é nóis. Mais um tucuna. Vitelinha, hein? Ai. Tucunaré. Que é isso? Que é isso? Que é isso? Bicuda? Caibo? Já foi! Já foi! Cadê o peixe? Cadê o peixe? Piranha? Vou pro lado. Bicha doida, bicha doida. Mais uma placa, menino. Eita, quase corta a linha. Que tamanho dessa?
pelo lado, velho. Vai lá, bora pegar mais. Garoto, piranha, será? Pesado, piranha. Rodou a piranha. Maior que as outras. Você tá doido. É, galera, depois dessa eu precisar de uma isca nova. Tá toda mordida. Você tá doido. E é só piranha criada, viu? Top, top, top.